Tá aí a lindona. Hã? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, tá? E eu espero que vocês gostem, tá bom? Como eu falei em algum vídeo anterior aqui, faz, como eu tava falando, aqui faz muito barulho de dia, muito barulho mesmo. Então fica difícil de gravar, tipo, alguma coisa. Só se for vídeo que não for falando nada, né? Então... É isso. Então vamos pro vídeo, tá bom? Aí vocês, no decorrer do vídeo, vocês vão ver, tá bom? O que, que eu vou postar. Então, se você for novo por aqui, já quero te convidar pra se inscrever no canal, deixar seu like, tá bom? Pra me ajudar bastante, tá certo? E ativar o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo que eu postar, tá bom? E eu vou estar deixando meu Instagram na descrição desse vídeo. E eu espero que vocês gostem. Então é isso, se bora pro vídeo.
tendo que deixar o lixo ali embaixo, porque aqui a gente mora no terceiro andar desse prédio aqui onde a gente mora, que eu creio que é por enquanto. Vou ter que deixar o lixo lá embaixo. Os dias do lixo é segunda, quarta e sexta. Como hoje é quarta-feira, sexta-feira, aliás. Aí eu tenho que deixar aqui logo embaixo. Já tem lixo aqui, deixa eu ver aqui o pó. Indo subindo aqui nessas escadarias. Cá estou subindo, ó. Gente, calor demais, ó. Aqui faz calor demais. Aí ontem deu. A gente acordou com. É, aqui, ó. Outro andar. E a gente acordou com chuva hoje. Ela ficou toda molhada. Pois é, meu povo. Como eu falei, aqui é barulho demais, gente. Muito barulho. Muito barulho mesmo. Se vocês quiserem, depois eu faço um tour aqui pelo meu apartamentinho aqui. Tá bom? Tô finalizando esse vídeo aqui na essa vista aqui pra vocês, ó. Por enquanto a gente tá morando aqui, né? Tá pagando aluguel. Mas, se Deus quiser, logo, logo, se Deus permitir, a gente vai estar saindo daqui. Então, eu já quero te pedir, se você viu esse vídeo até aqui, para se inscrever, ativar as notificações e me segue lá no Instagram, que eu vou estar deixando meu Instagram na descrição. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus.